Bem, então passou o meu trabalho. Um caralho, ficou bem, bem pousadinho, olha aqui. Olha, olha, olha. Ainda pá, a minha poda assim mesmo boa, olha para isto, é só flores. Só que pronto, falta o resto da... Ainda um caralho. Ah, grande senhora. Ai, que a minha poda correu mesmo bem. É que não é brincadeira, pá. Já há muitos anos que ela não andava assim. Aqui é que precisava de, se calhar, mais um jeito. Mas pronto, é naquela. Às 9, sim. Eu ah, caralho, ali. Esta porra ficou boa, pá. Tá bom, tá. Só flores. Vê estar ali? Sim, venho. Eu de manhã não estou a fazer nada, pá, nem... Ao domingo até costumo acordar cedo. Tá bem. Espero por ti ali. Tá bom. Olha agora. Só arrancar aquela merda. Tá ótimo. Mas já traz aquelas lá do Estoril? Não vi lá hoje. Qualquer 5 minutos. Sim, também é verdade. Ei! Tá. Ei! Desculpa, Nino, desculpa. Tens que gritar, não como é que foi? Fiquei. Bora. Muito bom. Bom, muito mesmo. Perfect. Só flores. Obrigado, senhor.